Ele falou: vou dar um exemplo para você. Sabe quem que é vegano? O Tadalafelas. E aí, mano. E aí, galerinha do Cortes do Hype, beleza? Mais uma treta envolvendo o Matheus Braz, ex-editor da Mansão Maromba. Dessa vez, a treta foi com Vitor Leves e Garganoide. Eles contaram tudo na íntegra. Veja o vídeo. Já deixe seu like e comente qual a sua opinião. Estamos recebendo muitos pedidos e amanhã vou postar o motivo da saída do Matheus da mansão. Se inscreva no canal para não perder. Tamo junto! Ele falou: vou dar um exemplo para você. Sabe quem que é vegano? O Tadalafelas. E aí, mano. Aí ele falou assim: sabe o que ele falou? Ele falou que quanto mais gordura animal você come, Mano, essa é quanto muito mais boa. gordura saturada do animal você come, isso aí vai interferir no tempo de resposta que seu cérebro tem para determinado estímulo que você dá para ele. Ou seja, ele falou que o Tadalafelas, por ele ser vegano há muito tempo, há muitos anos. Ele fala rápido e embolado daquele jeito, Porque ele porque pensa o muito rápido. raciocínio Ah, dele é muito não, rápido. mano, velho. Não, velho. Que isso, mano? De onde que ele tá tirando essas coisas, Eu velho? juro, velho. Ele, tipo, ele tá achando que Como a assim, velocidade mano? com que o sangue circula tem a ver com que velocidade com que o neurotransmissor transmite dados, mano. Tipo assim, Mano, se detalhe, sua veia ó, tá. isso Ou acontece com seja, na gordura cabeça normal. dele, então, todo gordo é burro. Tá ligado? Porque se o gordo tá tudo com as veias entupidas, então todo gordo é burro. Não, Mas. mas o argumento que ele tá usando é do tipo Tadalafelas pensar e falar rápido. Então o cara que come Isso. carne, ele vai ficar lesado? Fala Isso devagar? que ele falou. Em tese, Não. nós três aqui são burros pra caralho. Exatamente. A gente tá falando muito devagar pra ele? Será que Sim, se devagar? fosse dando uma frase, ele ia ter que falar Mano, desse jeito aqui, imagina o você não ia Tadalafelas. entender, porque ele ainda ia conseguir entender mais Matheus, rápido que a então, gente. Matheus ouve esse podcast então na velocidade vezes 10, pra ele Não, conseguir não, entender. não, não, não. Aí Porque faz sentido. aí, não. Você tá errado, cara. Sabe por quê? Porque todas as três vezes que eu tava lá que o pessoal pediu esfirra do Habib's de frango ou de carne, ele comeu. Não, Não, isso que eu como falei no assim? final. Eu tinha levado um esfirra lá. Aí eu falei pra ele, mano, mas peraí, depois de 3 horas de discussão dele e do Gorgo, né? Gritando lá, 3 horas da manhã no meio da casa. Eu falei, mano, mas peraí, eu trouxe um esfirra aí, não foi você que comeu ela? Aí ele foi. Eu falei, mas a esfirra era de carne, velho. Aí, não, é porque eu tô na transição ainda, Tem não sei o dois quê. Eu falei, anos que ele tá na ah, vai transição, te mano. tomar. Ou não, velho. Ou o cara ser um pau no cu. Ah, aí tá Não, tipo pô. defendendo o veganismo, mas nem ser vegano é, véio. Ah, vai tomar no cu, mano. Que porra é essa, cara? Como Aí assim? eu Pô, só mano. dando risada, Mano, mano. e eu tava Dele do falando, tipo Gorgo. assim, Do agora Gorgo é só pro engraçado demais. podcast que foi um pouquinho informativo, que é o seguinte, tipo assim, o que eu tava querendo dizer pra ele, velho, é que essa parada de usar a ciência pra se argumentar tem um problema sério, porque você sempre vai ter duas vertentes. E ambas provam as coisas, tá ligado? Com estudo bem feito. E aí, Exato. só que ele pega e vai só para um lado. Mas, ô, velho, sabe uma pessoa que detona ele fácil? Que a gente também zoa aqui? O Rodrigo Polesso. Mano, o Rodrigo Polesso destrói ele só com um artigo científico bom, mano, de low carb. Tá ligado? Tem muito artigo Não, sim, foda. mas ó, Só tô dando. olha aqui, Igual, só pra. Pera, alguns rapidão. estudos. Daqui a pouco você entra. É só pra. Tá falando muito Finalizar, rápido, tô fazendo virando dieta, não. vegano. Eu tô comendo a barrinha da Bold ali, brownie vegana, eu tô pensando rápido. Mas aqui, o que eu tava querendo mostrar pra ele, velho, é o seguinte: que tipo assim, o meu problema com ele achou que eu tava ficando nervoso é porque eu falo alto, mas eu não tava nervoso. Ele fica querendo, como é que fala? Forçar o ponto de vista dele, baseado nessa ciência aí e tal. E eu não tava querendo falar se ele tava certo ou tava errado. Eu só estava falando que ele não tinha o direito de ter certeza das coisas que ele tá falando, porque existe a mesma coisa falando exatamente o contrário. Mas, Tipo mano, assim. não existe nada falando que você fala mais rápido se você comer, se você Eu for vegano, sei, velho, velho. mas Isso aí de onde você tirou isso? isso Foi aí, isso que tirou deu o do. exemplo do Tadalafelas, velho. Como Mano, exemplo de cadê ser inteligência? Cadê vegano, o mano? estudo? Como Cadê o exemplo. estudo que fizeram com o Tadalafela? Mostra aí pra. Não, o que eu tô falando é o seguinte: que tipo assim. Ele pode pegar e falar o que que ele quiser. Entendeu? Mas ele não pode falar que, tipo, ser vegano é certo. Porque você não pode. Tipo assim, o negócio comigo, meu com ele, era o quê? Ele ficar afirmando que ele está certo. Sendo que eu tava dando pra ele apenas o benefício da dúvida. Eu falei, cara, se você quiser ser vegano e tal, porque você se preocupa com os animais e tal, é muito mais nobre do que você ficar querendo enfiar goela abaixo ciência que não é ciência, tá ligado? É só isso. Igual, por exemplo, eu dei pra ele o exemplo lá da minha amiga lá, que ela é vegetariana. Ela não come carne,
Mas, por exemplo, ela faz carne pra irmã dela, pra mãe dela e tal, mas não é de frescura, entendeu? Ela não come porque, pra ela, ela, tipo assim, ela vê todos os animais como se fossem os cachorrinhos dela, tá ligado? Então pronto, velho, foda-se. Tá ligado? Ela tá fazendo simplesmente pensando nisso. Agora, você ficar querendo falar que se você for vegano, você vai pensar mais rápido, vai viver mais. Mano, falei assim, mano, Steve Jobs morreu de câncer. É tipo assim, mano, me fala. Deixa eu falar. Olha que eu tô. Você fica falando que eu empolguei. Você fica só falando que vegano é mais saudável e tudo. Essa porra de vegano é modinha, não tem nem 10 anos. Como é que vocês estão falando que essa porra aumenta a longevidade se todo mundo que viveu mais de 100 anos até hoje na história come carne? Ô, Gorg, é a mesma coisa que sabe o seguinte: o pessoal que fala que CrossFit não causa lesão. Mas tem quantos anos que o CrossFit tá aqui difundido, principalmente no Brasil, velho? Tem o quê? Tem nem 10 anos, velho. Sim. Menos que isso, tá ligado? Então, tipo, a lesão não vai vir do dia pra noite, entendeu? Não, e eu, mano, eu conheço Não, mas. várias pessoas, tipo assim, quando o pessoal faz estudo, fala que é a mesma coisa. Mas agora, pessoalmente, aqui na minha cidade, tipo, vai quase todo mundo que faz CrossFit, que é amigo meu, colega meu, já teve problema, cara. Tá ligado? Tipo assim, de. Deu Amigos meus uma... Não, também, mas a maioria. é que assim, Tipo assim, não depende é do ponto de lesão, tipo, vista. de machucar e morrer. Mas, tipo assim, dá um probleminha Tipo, na sim, mas dá coluna, um. o Mas joelho não, mas. fode, um Mas problema na impede de treinar. articulação. Mas deixa eu falar. O negócio, por exemplo, o negócio do CrossFit depende do ponto de vista. Não dá pra você falar que não causa lesão, que qualquer movimento, esporte e tal, tem o risco de causar lesão se você não fizer da forma correta ou se você tiver alguma predisposição postural e tal para uma lesão. Então, tipo Exatamente. assim, se você for fazer CrossFit com um bom instrutor, aprendendo a técnica desde o começo e fazer um trabalho de mobilidade e prevenção de lesão, provavelmente você vai evitar essa lesão. Mas, mano, tem gente que se lesiona amarrando tênis, tá ligado? Então, Sim. tipo assim. E eu queria falar só um negócio que eu deixei de falar, que ele tá falando esse negócio de ser mais inteligente por causa de ser vegano, mas existem vários estudos que associam baixo de níveis de B12, que é uma proteína 100%, que é uma vitamina 100% animal, com um maior risco de demência, tipo, da Ele falou doença. esse da B12 também. O que que ele tinha falado da B12, Ah, Gorgo? Eu até esqueci ele falou agora. que você suplementa. Ah, mano, Ah, ué, na. beleza, mas você vai ser vegano pra suplementar o resto, caralho? Então Ô, qual que é a mano, aí é vantagem de ser foda. vegano? Ô, mano, é o que eu falo também, velho. Tipo assim, Ah, não por dá pra favor. discutir com um monte de vegano porque eles não sabem o que eles estão falando. Porque eu falo assim, mano, se você quiser ser vegano, você vai ter que suplementar, nem que seja com proteína isolada da soja, do arroz ou da ervilha. Por quê? Aí, velho, o pessoal fica falando, ah, brócolis tem muita proteína. Ô, velho, a pessoa que fala isso é um imbecil, velho. Porque, tipo Pô, assim, calma aí, 500 gramas de deixa eu falar um brócolis. negócio. Feijão tem proteína pra caralho. Sim, mas tem os outros carbos, então você não consegue bater. Olha o que que o Will Detilli aconteceu com o Will Detilli, mano. Ele foi fazer essa porra, esse negócio comendo sua coisa vegana e se fudeu. Ficou puto, hein, pai? Ficou pistola com os Não, mas veganos, hein, eu. velho? Deixa eu falar, ô Gorgo. Esse negócio aí é o seguinte: suplemento é uma coisa nova, correto? Sim. E assim, qual que é a melhor dieta? Tá, a dieta que você consegue levar por mais tempo, beleza. Mas vamos falar em questão de saúde, de nutrientes. A melhor dieta é aquela que você consegue suprir a demanda de nutrientes do seu corpo através só da dieta, correto? Com Melhor dieta. certeza. Então, se uma dieta elimina algum nutriente, como a vegana vai acabar eliminando a B12, ela não é uma boa dieta. Tipo assim, ela não é a dieta ideal, porque você é obrigado a suplementar. Se você voltar 200 anos no tempo, ou tipo, sei lá, foda-se quantos anos você quer voltar, que o pessoal vegano fala, ah, o ser humano não é carnívoro, não foi feito para ser carnívoro. Ué, tinha suplemento de B12 naquela época? É, Não não, tinha, não, e caralho. sem Por que contar o você vai seguinte, precisar? por exemplo, pra mim, velho, eu posso estar falando uma besteira aqui. Em questão de dieta, quando falam uma dieta que tem nome Vai irritar popularzinho muito esse aí, podcast. a mais famosa que tem, tipo assim, mais famosa não, né? A que eu acho que seria a dieta mais ideal que existe é a tal da dieta paleo. Se for parar pra pensar, porque eles evitam alimento industrializado e você come basicamente o quê? As raízes e tal, ou seja, batata, essas paradas, tudo, e carne, basicamente, é a dieta que, tipo assim, em tese, que nossos ancestrais comiam. Entendeu? Eu tô falando assim, se for parar pra pensar como saudável Sim, eu e tudo que concordo, a gente mas precisa. Agora, não tô falando, tipo assim, de aderência. Eu sei que a dieta flexível é muito mais fácil pra você se manter mais tempo, não sei o Não, quê. Tô falando assim, se fosse pensar em saúde geral, eu acho que a dieta paleo seria, tipo assim, a mais saudável. Se você for mas parar pra assim, a pensar. dieta paleo, existem vertentes muito ruins da dieta paleo, que eles eliminam vários grupos alimentares. Eu acho, na minha opinião, que a melhor dieta é a dieta mediterrânea. Qual que É é? uma das. Aquela que pega grãos também, não é? É Ah, sim, mas carne, é tipo, é um pouco de tudo, tá sim. Sim, ligado? Mas assim. ela é uma paleo mais light. Mas ainda são alimentos naturais
que tira os industrializados. Basicamente é isso. Sim, também. Então, ou seja, então já troquei de ideia. Pra mim essa é melhor. Porque, ô, véio, na real é tipo assim, é complicado falar disso, né, velho? Porque para pra pensar, o cara é vegano. Pode ter um cara que é vegano que realmente come os negócios, tipo assim, segue a dieta, bate proteína, bate isso, aquilo. Claro que a pessoa vai ter que ter um pouquinho mais de dinheiro, né? Porque é tudo mais caro. Só que tem aquele vegano também, ou aquela pessoa vegetariana às vezes. Tipo assim, eu conheço vários, velho, vários. Come batata frita toda hora, entendeu? Come, vai comer não sei o quê, frito. Claro. Vai comer não sei o quê, cheio de gordura, cheio de carboidrato. Véio, então assim, essa amiga quando a gente fala do assim nosso mesmo lado, que é musculação, que é desenvolver o físico, desenvolver o shape, velho... Cara, difícil, sabe? Deixa, Léo, é muito mais fácil. O que você manter, falou é muito verdade, Léo. Léo, o que você falou é verdade, tipo, quase que absoluta, mano. Esse pessoal que é vegano, vegetariano, mano, eles comem gordura hidrogenada o dia inteiro, velho. Tipo, é batata frita. Não dá pra generalizar, né? Mas não, tipo assim, parte, sim. Vamos supor, a pessoa chega numa lanchonete e não tem nada vegetariano. Ela vai lá e vai comer o quê? Vai comer aqueles pastel de queijo, por exemplo. Aqueles que é tipo uma massa. Tipo de coxinha, uhum. só queijo uhum. por dentro. Aí vai comer batata frita com queijo. Tá ligado? Não quer dizer que, tipo, ser vegano é igual a ser saudável. Como também não quer dizer que nenhuma outra dieta que você fizer seja low carb, seja qualquer coisa. Não, é só a gente vai levar correlação... exemplo da pessoa carnívora também, por exemplo. O cara come carne. A gente come carne, mas a gente segue uma dieta mais saudável, carboidrato mais baixo e tal. Da mesma forma, tem gente que come carne e vai lá no churrascão, come carne de porco, cheio de gordura, cheio de banho. Cerveja pra caralho. Não tá nem aí. Aí é 30 vezes pior do que ser vegano, entendeu? Sim, exato, exato. Mas, ó, rapidão, só uma coisa que eu não falei. A dieta mediterrânea é a dieta que ela é inspirada nos hábitos alimentares da Itália e Grécia dos anos 1960. Então tem uma lista aqui, mais ou menos, que é assim: vegetais, frutas, nuts, né? Que são tipo. Amendoim, como é que eu falo? Amendoim. Amendoim, amêndoa. Oleaginosas, seeds, né, sementes, legumes, batatas, grãos, pão, ervas, temperos, peixe, comida marinha, como é que é o nome? Frutos do mar e óleo. Aí tá esquecendo português, mano. Caralho, é foda, mano. Tá começando a esquecer, velho. Fala assim, comer em moderação aves, ovos, queijo, iogurte. Aqui. E comer um pouco de carne vermelha. Sabe o tipo que assim, eu tô fazendo? Sabe o que eu tô fazendo? Não, não exclui nada. Segredo, sabe o que eu tô fazendo? Tô gravando a tela do meu computador aqui desde que a gente começou a falar desse veganismo aí e vou colocar o título. A treta com o Matheus Brás. Já tem um vídeo de amanhã. Ô, mano, o Gorgo só tá pensando nos vídeos, velho. Caraca, mano. Transformou a mente. Quem que é esse cara, velho? Tô mudado. Mas essa discussão é saudável, cara. Mas o problema é que quando a pessoa ela entra em contradição e tal, né? Entra em contradição. Tem alguém contrapondo ela e ela não tá preparada, ela fica... Ô, mano, eu vou falar aqui. Ele me mandou um monte de coisa me xingando no WhatsApp, parou de me seguir no Instagram, velho. Por causa daquela conversa, Lênis. Não, aquilo lá não teve nada demais. Não teve. Sabe qual que é o problema? Às vezes é o jeito que você fala, cara. Sim, é porque véio, eu já te conheço. Mano, mas ele me conhece, eu conversei com ele, falei com ele na moral, velho. Sim, mas eu já te conheço há mais tempo. As meninas lá estavam assustadas com você falando. As meninas estavam rindo. Falando, ele é nervoso assim, ele é desse jeito. Eu falei, não, ele tá calmo ainda. Mas, tá de boa. Mas depois você tem ideia. Eu falei, tá calminho. Você tem ideia? Eu conversei com as meninas lá, tudo gostou de mim, velho. Tipo assim, fiquei trocando sim, ideia com ela. Sim, porque se a gente pô. Sim, mas igual, por exemplo, o Matheus, sabe por que ele ficou bravo, a real, é porque ali ninguém nunca contradisse ele. Ele é o chato, tá ligado? Ele começa a falar termo ele técnico. Ele é você do lugar. Sim, mas eu não... Mas, mano, você juntou nunca, dois gorgonóides. Eu sei, mas você nunca vai me ver falando de artigo científico, de coisa chata, com gente que não quer falar disso, tá ligado? Tipo assim, ele fica ali querendo pagar de inteligentão, falando de coisa científica, aquelas meninas sabem que tá aí pra isso, velho. Tipo assim, artigos científicos, as meninas devem olhar pra ele e falar assim, nossa. Tem que ser o título, o Gogo tá falando que ninguém da Mansão Maromba não, lê artigo científico. Não, não fala isso não, eu tô falando que, tipo assim, ele pega e fica falando esses... É argumento de autoridade que eles falam, é uma falácia. Tipo, você pega e fica falando um monte de coisa difícil e complicada que as pessoas, por não ser, como é que fala, estudiosas daquilo... Vai te tratar, vai tipo ignorar o que você fala, só porque. E isso faz sentido pra caralho. Quer ver um exemplo, Gogo? Uma coisa que eu não discuto com você mais. O que é? Que eu não discuto. Você começa a falar, eu paro. Porque terra plana?
Terra plana. Eu mas não eu... falo com você. Mas eu, dei... eu não tenho essa conversa mais, velho. Eu não... Você começa a falar os negócios, eu não sei rebater, entendeu? Eu não sei se é verdade ou se é mentira. Sim, então, aí fica... Calado, exatamente. E eu também não gosto de ficar falando isso, tipo, se a pessoa não me pergunta. Oh, véio, você nunca vai me ver, Léo, chegando aqui e falando assim, oh, hoje nós vamos falar de terra plana. E começa a falar um monte de bosta. Véio, eu não falo... Mas agora, se você estiver curioso e vir me perguntar, eu vou tentar te explicar mais ou menos o que, que os caras falam. É só isso. Se você quiser continuar discutindo, a gente vai indo. Igual foi com o Matheus lá. Mas eu não vou começar esse assunto nunca, velho. Mas se a pessoa tiver dúvida, eu vou explicando. Na hora que a pessoa cansar, eu paro, entendeu? Eu não fico insistindo. Para não, não para, para não. Ô, mano, para não. Véi, aquela, por exemplo, lá na casa lá, eu só parei. Ele, na hora que ele parou de falar, eu parei. Eu não continuei, eu não fui rendendo. Mas agora, é o negócio que quando a pessoa tá se sentindo acuada, ela sempre quer falar por último, tá ligado? Pra parecer que, tipo assim, eu que não aguentei argumentar. Tá ligado? Então toda vez que a pessoa fala alguma coisa que eu tenho como contra-argumentar, você eu contra-argumento.